Oi gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é o Matopiba v3 3.0.0.1 ou coisa assim. Então teve um comentário aqui num dos meus vídeos aqui do Matopiba v3 aqui, falando sobre a colhedeira que faz fardo redondo, né, da John Deere, não soltando o fardo. Eu testei, eu já ia fazer um vídeo para gravar, daí a energia deu uma piscada que não deu tempo de eu gravar logo fazendo com a John Deere. Daí eu resolvi pegar a case aqui e colocar para fazer, né, o fardo, e a da case faz, mas a da John Deere não está fazendo o fardo. O fardo é contado como feito, mas simplesmente some. Não existe. Eu vou pegar uma colhedeira da John Deere aqui, colocar aqui para colher os fardos e falar uma coisa. Precisamos mais gente testando os mapas. Você aí que pega adiantado, faz um favor, teste o que você puder. E lembrar, né? Vai. Eu mesmo nem testei isso aqui, porque eu pensei que tinha gente testado. Mas não testaram. Então é sempre bom quem pega adiantado dar umas testadas nos mods, pra gente ter, como é que se diz? Um mapa bem feito. Dessa vez deu um bug numa parte de mod bem que eu quero usar, que é a DLC do Cotton Edition. Tem gente que não tem esse DLC, então nem vai notar esse problema. Mas você aí que pegou adiantado e tem, teste tudo. Teste colhendo, teste vendendo nos pontos de venda, teste criando campo, teste o paisagismo, teste tudo. E eu vou colocar aqui uma colhedeira de algodão para mostrar para vocês. Eu vou conversando mais, senão só fico conversando e não mostro a função aqui, que é fazer o fardo, né? Então tá aqui a DLC Cotton Edition. Vamos tentar aqui, né? Tem que sempre ajustar meu Vehicle Control Addon aqui. Adoro esse mod, mas temos probleminhas. Eu testei tanto faz o funcionário. Eu já tinha colocado o funcionário lá, eu tinha feito tudo aqui. Tá quase pronto e não pisca a energia. Que coisa, né? Vou colocar um assistente aqui, porque tanto faz o assistente quanto a gente fica dando esses probleminhas. Então vamos ver aqui. Na estatística só foi feito um fardo, que é aquele fardo lá, ó. Esse fardo aqui. Então eu acho que eu vou pegar esse fardo e levar lá para vender por enquanto. Daí assim que essa daqui fizer o fardo, eu vou lá vender também. Vou pegar aqui uma máquina que vende fardo. E vamos testar, né? Fazer o que, né? Se quem pegou adiantado, em vez de dar umas testadas, ver se está tudo ok, né? Para a gente ter menos problemas nos nossos mapas, nos mapas que nós usamos, não testaram. Por que todo mundo usa o Fendt 1050? Porque ele é rápido, é um dos mais rápidos. Simplesmente colocar a máxima potência e lá vamos nós. Então agora Eu já criei dois campos, o de 12 e o de 54. Ainda não saiu o vídeo aí no canal, porque não está dando tempo de editar. E esse vídeo aqui vai pular vários vídeos, porque se acaso precisar corrigir alguma coisa aqui muito no mapa, como sempre fizemos, a gente, a primeira coisa que vai fazer é criar campos. É tão complicado. A gente pega assim, quem gosta, né, de criar campo, já pega e já vai logo lá criar campo. É sempre assim. Por isso você que está testando, pega os mapas, antecipado, os mods antecipado, teste. Eu vou fazer um vídeo especial tentando simplificar isso. Fazer uma nota aqui, alguma coisa, para a gente achar um padrão de teste, para a gente achar os erros. Aí, fardo de algodão subindo. Vamos lá ver se está vendendo, né? Aproveitar que estamos aqui. Eu já fiz várias melhorias aqui no meu mapa. Já gastei, sei lá, só criando os campos e rotas e tudo, já deve ter levado mais ou menos umas 20 horas. E imagina se tem que recomeçar aqui por causa de algum erro, né? A gente fazer horas e horas. Tem vezes que eu acho que para criar todos os campos lá eu vou levar umas 30 horas, mais ou menos. Criar uma sede da fazenda bonita, tudo leva um monte de tempo. E nisso vai que dá algum problema, tipo, tem que corrigir isso aqui, tem que trocar a base do mapa ou alguma coisa e ferra tudo. É o que eu digo, soltar um mod antecipado, mesmo você pagando Patreon, sei lá, ou para ajudar os caras, ele sempre demora um mês depois de ficar falando de lançamento, mostrando os mods, tudo, mas não acha os bugs. É complicado. Isso daqui o Lost Game foi fazendo lá, não sei se soltou para os caras fazer, só soltou acho que na hora certa aqui junto para todo mundo, para não ter vazamento, mas eu acho que se tivesse vazamento as pessoas tinham visto os bugs. Eu mesmo não vi isso porque eu não fui atrás de colher algodão. Eu acho que é bom testar, tem muitas culturas aqui para testar. Tem que testar para ver se planta, para ver se colhe, para ver se vende. É um tanto quanto complicado isso. E é duro que tem vezes que o mod fica lá no Patreon um mês. E os caras que pagam o Patreon, né, que isso é um patrocínio o modder, eles tinham que testar o mod para ajudar o modder a saber o que está em erro, mas não sei se eles falam. Os caras que pagam o Patreon pensam que simplesmente estão comprando o mod. É isso aí, vamos vender aqui. Vamos ver. E vendeu, olha lá, deu 100 mil. Isso que é 20 mil litros, né? de algodão, deu 100 mil. Vamos ver se até a gente voltar lá, já, o funcionário já tem um fardo lá. O que tá no John Deere. Então, você que é modder, não fale só, ó, pega antecipado, isso, pega antecipado. É só isso que todos os caras falam. Pegar antecipado, também você tem um, nas mãos um mod antes de todo mundo. Teste. Eu vou tentar aqui, de agora em diante, eu vou tentar fazer um cronograma dos mods que eu vejo, né? Que nem esses dias atrás eu reportei lá para o LR Modem, né? Que aquele subsolador lá do Grand Plains lá, o Turbo XL TC-53 e 5319, 20, alguma coisa assim. É, agora não lembro o nome bem de cabeça. Reportei para ele que ele não tinha força de arrasto, não tinha nenhuma força de arrasto. Daí eu falei para ele como é que o subsolador estava reagindo. Ele foi lá, arrumou, me passou o link, eu testei o mod. Já falei para ele que aquela parte estava boa. Já achei outros problemas, repassei para ele. E o problema é que eu achei, né? Que o subsolador, quando está andando na estrada assim, erguido, ele anda de boa. Mas você abaixou ele não. Entrou na terra tombada, tipo na terra aqui assim, ele começa a pegar o arrasto no chão. Depois de uma certa velocidade ele embala. E já achei outro problema. E já reportei para ele que a falta de manutenção está entrando muito rápido. Muito rápido mesmo, tipo 3 vezes mais rápido que qualquer equipamento. Você vai ter que fazer manutenção. Eu já reportei. Ele me passou, eu reportei. Agora estou esperando ele para ver se ele já. Mas eu também estou querendo esperar o fardo. Vai que ele não vai soltar o fardo, né? Caramba, só falta ter passado do ponto aqui. Não, não passou do ponto, ainda bem. Antes de eu alugar um equipamento. Tá quase chegando na hora de soltar o fardo, né? Tá 77% do reservatório de baixo e 25% de cima. Então, você que pega um modo antecipado, lembre, teste. O que o criador do mod não lembrar de testar, talvez você lembre, ou talvez outra pessoa lembre. Então cada um teste o mod do seu jeito. Eu mesmo aqui, quando testo os caminhões, coisas assim, eu já estou acompanhado de caminhão atrasado aqui. Eu achei erros. É que eu não estou tendo um tempo para mostrar esses erros. E não importa se o mod vazou ou se foi liberado. Se está espalhado o download por aí, o problema não é meu ou seu que pegou o mod em qualquer lugar. Porque... tem vezes que a gente não tem contato com o dono do mod, a gente vai saber. Ou, talvez como eu, dos mods do Farm Centro-Sul, eu fui expulso de lá, do grupo deles. Então, não sei se o mod é como é que se diz, vazado ou não. Mas mesmo assim eu vou reclamar de alguns. Já está programado aqui para semana que vem. Pelo menos 4 vídeos. Eu vou dar uma pausa aqui no Matopiba até resolver esses probleminhas, porque se eu avançar muito minha fazenda aqui, perder dias e dias montando minha fazenda e tiver bug demais, eu vou retornar para V2, não vai adiantar, não vai ter jeito. É complicado. Estamos chegando perto da hora de soltar o fardo, provavelmente não vai soltar o fardo. Só se tiver alguma coisa a ver com aquela colhedeira lá, porque no outro teste eu coloquei 2 John Deere e nenhuma case. Bem na hora que eu ia gravar, tava mais ou menos nessa parte aqui assim, ó. A primeira colhedeira já tava bem pertinho dessa parte, eu ia começar a gravar, eu ia falar. Olha, veja aqui o que está acontecendo com o pack John Deere. Ele não está soltando o faro. Será que vai soltar o faro? Tá. Daí piscou a energia, perdi o que eu tinha gravado tudo. E vamos ver agora? Agora sim, vamos ver. É fardo invisível. Não solta o fardo mesmo. Não, DLC John Deere tá com um probleminha. O case que já vem no jogo está correto, mas o John Deere aqui tá do DLC não está funcionando no Matopiba. E ele estava funcionando no Matopiba V2, porque eu colhi 175 hectares com essa colhedeira. Então, o problema está nesse mapa aqui. Não estou com muitos mods. Aqui só está com um mapa, o Vehicle Control Addon, GPS, tá com o John Deere 8RT, 9RT, 9R e 9RX. Tá com o subsolador da John Deere, o V Ripper 915, e tá com o Waze Development Commandos, esse mod aqui, e não sei mais o que. Tá o Speed Player, não lembro mais o que. Então, sinto muito dizer, mas a colhedeira não está funcionando. E com isso aqui eu vou... Tem vídeos aí para sair com certeza aí, mas vai ficar meio em pausa. Eles vão sair, mas vai dar uma parada nos vídeos do Matopiba. Daí eu vou retornar com os vídeos teste. Tem teste de caminhão do pack Farm Centro-Sul, de alguns packs da Farm Centro-Sul, né? Tem Mercedes, tem o Scania, que dizem que não vazou, que não foi solto, mas está na net. Então eu vou testar e mostrar os erros. O pack Mercedes, que já foi solto no site do Lost, tem problemas, não funciona com o meu mod de marcha. Todos os outros mods funcionam com o mod de marcha, né? Faltou eles testarem isso. Principalmente os que pagam PayPal. PayPal, ó, não é PayPal, é... Como é que é? É... Aquele outro lá. É o outro lá, o Patreon. Vocês aí, testem. Porque não é só pagar e esperar o mod ficar pronto. Tem vezes que o modder não vê o erro. Entendeu? Não vê. Precisa mais cabeças vendo os probleminhos pra gente ter mods melhor. E eu vou ficando aqui decepcionado, porque se eu for plantar algodão de novo, não vou conseguir usar a minha DLC de algodão. Então eu vou dar uma esperada aqui nos trabalhos do Matopiba. Vai dar uma parada. Tem mais 3 vídeos aí que vai sair aqui do Matopiba depois desse, mas esse daqui está na frente porque é um bug, né? Reportar um bug que está acontecendo. E eu vou ficando por aqui e torcendo para que esse bug seja arrumado e essa colhedeira volte a funcionar, porque é que eu vou usar no Matopiba, né? Ela faz parte dos equipamentos que eu uso aqui. Essa DLC eu não comprei, eu ganhei ela do Peterson. Então, se você tem os mods, teste tudo que puder do mapa. Teste criando campo, cultivando, plantando, colhendo, vendendo, com vários tipos de equipamento. Se você tiver DLC, teste com as DLC. Talvez o modder não tenha DLC para testar. Talvez você tenha. Teste para poder melhorar o mapa. E eu vou ficando por aqui. Já cansei de falar. E torcer para que o Lost consiga arrumar essa parte aqui. Para que a colhedeira ela consiga dropar o fardo de algodão. Então, ó, já foi dropar 3 fardos de algodão. 3. Eu vou lá ver. Ah, vou lá ver nada. Já mostra 3 aqui, não foi, sumiu. Mas aí, eu vou ficando por aqui. Dá um super like.